Meu nome é Amanda, tenho 27 anos, sou pós-graduada em administração de empresas. Estou indo para fazer Business Accounting, é um curso de 2 anos na Humber College. O plano desde o começo era que eu focasse nos estudos e que meu marido fosse para trabalhar. É um país que dá muitas oportunidades de vocês realmente imigrar, virar cidadão de forma legalizada. Eu escolhi a Air Canada porque é a única que faz o voo direto. E como eu tô com os meus 2 meninos, eu falo, 2 pets, um cachorrinho e um gatinho. Eu não queria fazer escala porque eu acho que ia ser muito sofrido para eles, ficar bastante tempo, fazer 2 decolagens. Então eu acabei escolhendo a Air Canada por ser voo direto. A On Education, ela basicamente veio para me trazer paz nesse processo. A gente fez toda a parte da consultoria educacional. Então assim, o suporte fenomenal. Acho que o conselho que eu tenho é pesquisem que há formas de migrar sem ter que precisar de muito dinheiro. Eu acho que a pesquisa é o que abre as portas, assim. Para mim tem um significado muito grande de reviver, assim, de recomeçar. Muito feliz, muito ansiosa e eu acho que tem tudo para dar muito certo.